Aconteceu em Santa Rosa, nesta quinta e sexta-feira, dia 21 e 22 de outubro, o 12º Fórum Gaúcho de Arborização Urbana. O evento foi realizado pela Prefeitura através da Secretaria de Meio Ambiente e Conselho Municipal de Meio Ambiente, em parceria com a Sociedade Brasileira de Arborização Urbana. A Sociedade Brasileira de Arborização Urbana está neste município extremamente feliz com os objetivos alcançados, uma cidade bela, importante para a economia do país, não só para o Rio Grande do Sul, mas para o país. E nós testemunhamos aqui o prefeito Anderson e o seu vice, o Almir, os dois presentes, além do secretário de Meio Ambiente, toda a equipe técnica da Prefeitura de Santa Rosa, participando ativamente deste evento. Então, deixamos um legado, palestrantes de nível internacional estiveram aqui presentes com propostas, com experiências que vão deixar aqui em Santa Rosa um legado muito grande. E a Sociedade Brasileira de Arborização Urbana está feliz por esse evento e por estar aqui. O objetivo do fórum é desenvolver a economia local, promover a difusão do conhecimento e a troca de experiências técnicas, incentivar melhorias ambientais, fomentar o turismo e promover o desenvolvimento local e regional. Depois de concorrer com Caxias do Sul, Santa Rosa foi o município escolhido para sediar o evento. Essa semana estamos muito contentes e realizados. Dois grandes eventos de extrema importância, eventos estratégicos para o município. A nossa Feira do Livro e aqui o 12º Fórum Gaúcho de Arborização Urbana. Pessoas do país inteiro, inclusive o presidente da Sociedade Brasileira de Arborização Urbana, um paraibano agitado que veio contribuir, que veio nos trazer a experiência e os exemplos daquilo que a gente pode fazer para melhorar ainda mais, que é o que nós queremos enquanto sociedade, que a gente possa ter uma Santa Rosa mais arborizada, uma Santa Rosa mais agradável, uma Santa Rosa mais feliz. Santa Rosa já é uma referência em arborização urbana na região. Os principais assuntos que foram tratados no 12º Fórum Gaúcho de Arborização trouxeram o histórico ambiental de Santa Rosa, arborização, sombreamento e conforto ambiental e térmico, educação ambiental e arborização urbana, ação de responsabilidade social e uso de tecnologias voltadas à arborização urbana, legislação federal, estadual e municipal aplicada à arborização urbana, conflitos com elementos urbanos e poda e uso de espécies nativas em arborização urbana. O objetivo desses dois dias, né, desse Fórum Gaúcho de Arborização, foi de se discutir a arborização como um todo, né? Tivemos participantes dando opiniões, fazendo questões até do Rio de Janeiro, de todo o Brasil, né? Mas pontual, o objetivo era nós conhecer a nossa micro-região, né? Seria a nossa fronteira noroeste, né? Para trocar conhecimentos técnicos, para que maneira nós podemos melhorar ainda mais a nossa questão florestal da nossa região. Daí, né? Exatamente, Santa Rosa sediando esse evento tão importante. Não foi fácil, né? Esse evento era para ter saído o ano passado, mas a questão da pandemia não possibilitou, né? Mas graças a Deus, parece que tudo está programado, né? Deu certo, a gente está dois dias trabalhando bastante, trocando experiência, né? E isso é o fundamental, né? Que esse é um evento extremamente técnico, né? Aonde se trocou esses dois dias muito conhecimento. Para nós é importantíssimo, né, trazer esse fórum, trazer essa discussão no âmbito de Santa Rosa. Nós queremos uma evolução nessa parte da arborização urbana, do sombreamento, então para nós é importante. E também mostrar o nosso trabalho, mostrar nossos potenciais aqui da região, da cidade de Santa Rosa, para além fronteiras, né? E esse trabalho que eu e o Mantei estamos fazendo de propiciar para a população de Santa Rosa uma vida ainda melhor. As praças aqui são verdadeiros bosques, já é um exemplo a ser levado a municípios do Brasil afora. Sem dúvida, nós temos um trabalho bastante intenso de reposição de árvores, porque as árvores também vão ficando velhas, vão causando problema, queda de árvore e tal. A gente tem um trabalho com a nossa equipe do meio ambiente, que é bem
conhecedora do trabalho que faz, então a gente tem um trabalho importantíssimo nessa área. Para o presidente do Fórum Gaúcho de Arborização, o plantio de árvores em espaços urbanos traz muitos outros benefícios, além do estético. A 12ª edição do Fórum trouxe o tema A Insolação e Sombra, Dilema Cultural. A questão estética, ela é muito vista pela população de uma forma geral, mas o nosso aspecto é em termos de qualidade de vida e segurança. Né? Ninguém quer uma árvore com risco, que possa trazer algum dano a uma pessoa ou alguma estrutura urbanística. Né? E com relação à qualidade de vida, em função da sombra, transpira, vai evapotranspiração, que mantém o ambiente, um microclima mais adequado, e as pessoas se sentem melhor num ambiente arborizado. O Fórum, ele tem por objetivo fazer em todos os lugares do Rio Grande do Sul as suas edições, seus eventos, de forma a cobrir toda a nossa área, todas as cidades. Né? São poucas áreas hoje que ainda estão descobertas. O litoral do Rio Grande do Sul, o extremo sul do Rio Grande do Sul e uma pequena região que fica situada ali entre Uruguaiana e São Borja. São os pontos que ainda a gente não conseguiu levar ao Fórum, mas isso também é uma questão de pouco tempo a gente conseguir resolver. Aqui no Fórum tivemos inclusive representantes da cidade de Pelotas que já se mostrou interessado em levar o Fórum para aquela região. Durante o evento, a engenheira florestal da Prefeitura, Ana Paula Jung, palestrou sobre o histórico da arborização em Santa Rosa e sobre os procedimentos que são adotados atualmente no município. Um evento muito, muito proveitoso. A gente compartilha experiências técnicas com profissionais, né, que estão no ramo da arborização, são arboricultores de muitos anos, então são representantes da Sociedade Brasileira de Arborização Urbana e são excelentes profissionais. Então a experiência técnica que a gente tem, né, para colocar no nosso dia a dia de trabalho é muito boa mesmo. E Santa Rosa já tem uma arborização muito consolidada. Aqui é só melhorar a qualidade dessa própria arborização. Com certeza, Santa Rosa é um exemplo aí regional, e acho que a nível do país, né, a gente tem no índice de áreas verdes, Santa Rosa está no ranking bom de áreas verdes. Nós temos a avenida muito bem arborizada, que é o nosso expedicionário Weber, que é um sucesso, né, os IPs amarelo e roxo que tem na avenida, são espetacular. E agora com a implantação do plano de arborização da Avenida América, também com IPs amarelos, brancos e roxos, né, a gente espera aí que futuramente seja mais uma bela avenida que a gente vai ter de exemplo em Santa Rosa, de arborização. Né? É um projeto que começou já na administração anterior do prefeito Vicini e que nós estamos então dando continuidade. Teremos IPs, aí são 5 ou 6 quilômetros de IPs que, quando estiverem floridos, certamente serão mais um cartão postal da nossa querida Santa Rosa. O Fórum integra os arboriculturistas do Rio Grande do Sul e, pela tradição de excelentes debates, atrai também profissionais de várias áreas e diferentes estados do Brasil. Para a bióloga Estela Zamberlan, que representou a Associação Comercial e Industrial de Santa Rosa, além dos aspectos florestais, a fauna dentro da cidade é beneficiada, atraindo pássaros e animais de várias espécies, embelezando ainda mais a cidade. Como é bom unir cidade e floresta, é um assunto que se discute aqui, porque é a arborização das cidades. Correto, é muito bom a gente ter essa integração, né, da natureza com o meio urbano. Então é bom a gente entender as duas partes para que a gente tenha um bom convívio, tanto com a natureza como o meio urbano, que é importante também, né. E essas árvores todas trazem também mais vida, além da flora, que é a fauna. Quantas espécies, né, a gente pode ouvi-las cantando e vê-las voando pelas árvores? É, com certeza. A fauna é muito importante nesse processo todo, e principalmente a ave fauna, né? Que traz aí, então, todos os pássaros que nos encantam com os seus cantos, né? E a gente tem que harmonizar tudo isso, né? Junto com a nossa vivência. Eu acho que a palavra, assim, é respeito, né? Ambos precisamos entender o espaço do outro, né? Então, a gente também... somos animais, né? Fizemos parte desse grupo, então a gente precisa nos respeitar, tanto animais quanto a flora, quanto o progresso, né? Então tem que haver um respeito mútuo de todas as partes.
Os gestores precisam se conscientizar que investimento em arborização urbana tem que, não é custeio, é investimento. Então é investir em qualidade de vida, investir em sombra, investir nas árvores urbanas. O velho e bom Buller Marx dizia: é melhor uma sombra fresca embaixo de uma árvore do que embaixo de uma marquise. Então, com esse conceito, nós queremos que os gestores do Brasil sigam com esse conceito para uma qualidade de vida melhor. Parabéns pelo evento. Muito obrigado, eu estou extremamente feliz.